Zoro! Ah, daqui a pouco. Ni sigi. Ai, ngi jira wa te tingo kwanira. Bona kero ngo kwanira. Eh, eta kere 1 meter away bunaiga. 1 kilometer. 1 meter. 1 meter ngurwa mpaka. Bona kusa. Kusa ngi, kero.
Aí na tua. Já tava com uma bebê. Tira cara, tira. É. Já tinha com o quando vou pro buicho aí. É, guarda, guarda. Guarda, já com coña, não é com coña. E que grupo com, ah? Aqui, ó. Já andei assim com essa aí. Olha, que nem cama puta. Lá na cocunira, aqui tá lá, obe. Bueno, e como tu broire? Guarda aí. Tu como a nele que tem que guarda banha, né? Quando na ali com a gente na inteira que tem que tinha ali. Qual é? Como se chama? Bado ntora iko metamangana na makongo ntoro kosoa igo chio bichiri bono kosigo no bugete na tuchimande tikuruga ga story e lakini ebinte bitoko bira ngorake no rochi na iko igure ngure ro bwachiro korono i gosere nda bona ri eri bona ga seri ta kire koru no bol cha karakini mete ndara hika gari na no rochi mangana aras manda kwana bantu ga igamba te bina ki e ti ga ibuno kwete chikuroko ga ndada ko cha kon teri tukiri mombe ke tai to ngoko be Tentar aí, cagar as mas na sua meta chingacete, ali, do barco vale com liga, agora é boruiro. Abandon para ma, batalha com o gacete. Uma ras manso, ame, nem tem como até vi, what to do. Manico que anda ali, um segundo momento, se eu se não vim, teve, neve. Espírito. Ave, gove, street. Todo mundo, mas o urita que como anda com o seu dinheiro tem que ser na hora que eu na tua cochora até eu mais de noite mais ganhar o dinheiro para que não vai correr bem o soro na sua mente engasete quase é muito sonde na que agora agora tá aqui mas tu como anda com o seu monto vou boate na cuneta aí eu achei o acunirega aquele como anda com o iagi a mais sonde quando não é o que é cuna já gente na sa tira cuna agora antes de meter com o seu monto na parte do engoco te vi exemplo mas tu não agenda não é cheio de a pabriciga ali tá o ni Mtu mnogo kuna mrango uliga tomenye tiko somo ntana robo bwate okunire. Bona na kwa iguru mrango wakore tora isibi bona kwa chakiri kwa jegi amaiso same nyore ndiya sorere myoro osomo nu. Mtu buru na boga so iko. Mtu kwa na na igunye ya kiki. Ando sa somo ntaku mtu na bora kwa sigi tamu na tuku iguru bita. Bona bide ti mtu na so mete. Ndi tako genda kimanya utebi abantu iguru buru iru. Bide ta tandiri ko dara. Kuna kwa kore kuna nonyo mrango ga beke gente kyuga omanye kwa jegi. Uya ke gente ku sanitize yu omanye ku. Ago de beke ne gaju chabe. De vinto nya are ku ku ka to ere. Na to takore ti bo. O sege minute tu ngo puto buchi. Ti vino no montara ke no moncho ka ende ku mucho na ne na nyumba mu nyare kwancha na bon. Ono mo ko sinyo no kwancha. Na ndi vera sta tabina bon e ku ku akore ku nyurunguri. Asoka ku chipa. Ono o sa nyumba iga konde tra ryo. Ne ri era ne ro mutangani na tangani to te bi goro. Ta masa ku anda ku no nyigita. Kende gions ataranga yakira no spirit ya mix namo tete ya mix spirit na ki ne glycerine mete ndo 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 mbira ona kera kunira iga na riago cha gunkura gusai kune myoro gusa meso so munuse e kende gions bona na kun na go kwani ras ma kore lakini namu kanzi ta kwani monta kore yo gusa mu kugura akore yo andi vai ras morende buna poniga Mbona tu boni kuna bibi. Lakini sige njama eto buroiro bombo. Mbona edi tajiri? Mbona edi maskini? Era na bako banyo. Lakini tara akira serious nte ngokote. Ko sangiru no mbona sake anda kochi. Chiro kona kokore bintu bitai.
Corona y bolito. Corona no era tanto virus en aire indi. O con ahora todo antes de tu mío cuegena. Enviro a vivo, vivo, chavico, con una sua sua. Nairen de ti, no era por ir por la puerta. No, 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 Rafa, por ele mandou botar aqui assim com o nada banho. Não, não, o coro ratu, o tuo água ambu que manda ali com o nada com o ita. Ah, então que é que eu vou andar por ali. Quase que então que engaixa de cabeça. Mete, mete, o coro que tamta me de sacar tudo com o nada. Tá bom. O não era merece com uma boa espi. Rafa, era quase quando com esse. O sacrifício. Tá aqui. Paga sai. Tinha hora por ir mandar por esse. Motora que é chuvo. Que botar aqui direto no ora, minha copa 2020. Mete, por ir botar tudo com ita banto. Então era para seguro que era. Mata itu gua ita bang tu terang nyor nona kian tu gua teraro kende pataro ramain dera nega cikan saja jadi cia sih gitu gua cikan sana gitu metu kata cikan sana apa nabi kau nyomu mantah aku teh rosuet dia aku punya kerugian semua orang jual orang jual aku tuh ramu teh gua jadi nyamu mata jangan tu abang terbaik aku teh rapu anas fi amate tua atau nyeri kerugian gua rapu anas yo gua cuma tu mata anak aku sokai sih gua cie cie aku wajar kalau di baka gua angus dia kerugian pagi ka kamu tu mah aku nona kisimi Simi montar com a tenga na raca. Aqui em Cônia, Simi tem muito crédito com a boa, tá com a cor. Ai, negro, coisa aí. Vamos ver. Vou abrir a coroneta. Bom, não, e quem tem aqui? Ah, e vimos vir um dia assim, né? Eu não sei se você está fazendo isso. Que amar o chamo a hora de guiar com a se subir com os tisanes. Não que coite. E um tec na torenda. Ah, não é que sai quando é que sai, tá por aí, é muito soro. Não, eu monto um boato, é que não é que o boato bongo. Ai, sai. Sai, coisa da tua com o quânio. Que sai? Ah, tua com o quânio, rapaz. Ai, agora tá cara, vi que eu entendi. Ai, tu minha. O que é aca? O acorre aí, vinte e vinte. Ele vem guerir, eu vou, não, eu por os chams, cobaco. Taringo rumo chango, lakini na malioka ya bunika bame ntiko teba. Buru irubu bwa chete. Ego ite binyinyi bire okoba. Tikoi ngere. Bone sisike. Tikatari okobe kana ruchi ngoi kunore. Na kibi. Ego choka kwa kwa choka kwa matunda. Ne koko. Kwanza nya yonde buchabiria taba. Ata ite kukwana na yake. Ata ite kukwana. Na by the way na. Mura kampe ditumira kwa tebe vinge. Mura kampe ne. Eu estou vendo. Vamos, estou por aqui. Estou com o novo. Não, não, não. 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 Não
Aí que sabe, entra o cuana. Nigoro ye ye gente, que na goita me chueta, bateve na aqui, mete corona só mete ngaseti. Um cabuata mangana aberata to na te to goita que no mochim bateve. E goro ye boruiro buachi. Guaro te chaina, corona go sem corona, coronavirus. Coronavirus, tu bueno tio go kwani monte gan koboko. Ah. Acha bes nei vinto vinde ta taga ki tuaro. Oso guate bete ngai no kuege no menyeri. Yaro, bono saba, teve nessa boruiro um pouco, kuna tiko go saba. E um cobo, bono, chai no rio, norto mutanga, o cagete, abamandem bacha que te go saba. Naquela que nem bona, gamba guate. Kuno kuege no, encho kuege na kuan nanya sai. Boruiro um pouco. Kuan zambori wika no ensai. Inyora que sale, boruiro, bo, talinga mbribo, o gochi, tali, mitina kinda coerece. O boruiro, na boca, nora stay in deons, na bora, endo nyoro. O teto go turi tere montanaro eta ne rortu o tiga e kenyi nyiga na kuari bwata e kero kwa bwati re gento ikyu ke kerio monta eta ne rubwata uri bwati kenyi kero kwa ko rubwato o kuna no nyogo sio kuna maiso na nyoro no nyomunu iko kwa nyogo re kenyi nyiki e no ge no tsi ne eta uni ando se so weto no ende duka yo mondo yo teto meten kora satori yo bono turi eta iga kwa kuni regulari kero kwa kunika to meti ngo etire gari o bate que nem, quero que o acordo que kunai, nendo o chaco que ia, eu conheço o reque nem, bom aqui é bom reta nga, e gente que o soro abu até saneta isso, nero quero montar gente com tara nero, quero que o acordo que kunai, o tara não igualte a o ia guio mover ras mo kunai gente que o, mani coia, como não tá sungue vinte, virei que a tua tara na virei, não não sungue, não como que quebete que a o reque, não não, não que a eu com o ane, o mãe tem chenan de com as tina, tima tem chenan de aran que quer na colambu do outro, assim que, tina reti com o ane vai antoio. Na que é que você quer dizer? Então, você vai dizer que você quer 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 dizer que você é canisa, não, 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 o conhe, o co, ele teria coi o coroni, nande, ando com ele a marcha ne chindi, mulher o conha, não é nem chega você quer coi a marcha ne chindi, mulher o conha, a marcha não no galera, cai, mano, aí cigarro, não tem motor com o conha, baba, coi o te será que ia cair então com o conha abandonou como que tipo no guango neiga, quando o obo está no coroni eu, corona ninguém então tu pode não ir, corona não burro ir o bobo a tirar fire assim, já tirar é o teu tu pode ficar com o na cova com o mundo iga que tom kunan andi com iga com iga iga e igo igo tu acorda não taru ale tingo na incoma nera você não ruare te gosto ruare te mim então coro não é mamãe ruare te digo gosto não é monto ruare te taru corregan você não ruare te iga vou bater mover aqui então com mãe igo na kingo igo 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 corara o não e o que é que você está fazendo? Eu não sei se você está fazendo. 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 Eu não sei se você está mas é claro, vamos lá no bobo até. Não sei quem tu andava até viga, cigarra, né? Como é que eu vou ter a burro? Que eu não, o que eu não, o poligamorole. Aqui o mano minto, a mano muito café. Na boca, na guitarra, ligari. Gênero. O batebe no iguete, bom, nega, vou opir macaroni. Na varanha, não era sem banha, não era. Já tinha até no bobo até. Em que eu, pois, tinha a coragem de missa, não, não, coragem de gota na missa. Evon.
Coro no mete, não é nenhum, na boca de nora, mete, se você nem ganhar ninguém, na boca tá aga, na boca tem nem aiga, o boa tem nem aiga, mas por que a coisa é na boca coro nem a coisa aiga. Igual pia se boa por nem a coisa aiga. Igual, é bom na aia como coco a o chunga. Ah, então bueno, lendo em na boca tem mangá na cori, já na boca speaking, ele bate que escuro, do que o mona em cali, que o monto. Assim é joio, bro, ele na boca não é o moari, momento moari, mas vale muito tarde, vale isso, aba na função mete na escuro, vale. Eu tive na banana beira tarde chega, moari na boca corusia, sa corusia, moia, a tia sub é graça, me dia o aca mona na pa, mona chico com ele, na boca na coro aí, mona o nyol reparou. Bueno, boca vale vale te escuro, tiri, tiri o corar aí, me vale. Bueno, vale para ba, para bueno vale para atar. Atari. Tadi matem wagu itu baka seri. Ya, ya. Unu buru iru bapa acir kaki ni enggih ma. Kita senko agaknya ngah tua gura bangga matem tua seri. Wonder ini cepu agak. Ready. No buat tengen dan pikir bapa mama wagu. Ya ready ada tamasasi. Bon nak kau batay wagu. Untuk untuk mai kian tuh ni. Bo nak kita aru buatay ga. Mba eres. Injekin kau eres. Nampak kau ando batay. Inki kira to konye maybe to preventi wana buna agiyetu kwa kuna ngikinta eto boligo kuna na kingo kwa nani kusigara mtombe biko kusanitizers chisanitizer chile chikwanu ju supermarket njiro chiu monta bwa ntoko tuwar gendo kuri kuri gendo bagolere gendo batai bagolere supermarket ibintu tunto kwa afford supermarket yoko na manyamba komuga ati 550 boko ngumba nje na nje na cheta na ifasi moisone kana ra chisanitizers chere lakini ngalenga ra lesing asinaro na somete aqui ninguém conhe espírit o mixina naquele coroco é graça de mim o espírit é gente da boa gente é sanitário engia o coro é chuo não qual coro é chuo ima sabe e aqui quem tem que o graça de mim espírit teria corando apá espírit graça de mim na maguta na arom moco bem será maguro merundo toba aruca armes vou com um aí quando os farmácias eu vou receber graça de mim não vou espírit graça sanitário se é de aqui ninguém tem que não para agora me devo provar sanitário Chisata zyamago. Ndi nda hauma chinda nyore. Kuchakira miambiri ga. Ye nabakonye mutorizo. Kasi nda kabese ngira nchenyore ngira. Gendora buri abayi buri bambo bwate chibese. Kama mata Gombatai nak kira bana balik. Tuh macam orang barang gombat main tisu kira bana kira montu, kira monta bana no balik. Yang dah yomate obatnya juga. Bocah beli otet. Lo beli rempah buat ciri kurcain. Bukan kurcorona. Oh bobe. Bukan beli robot taringa ras mokole emisan montu. Ya ya. Orang nak bokap ni orang stay di anda yons. Kuan sama koko ayo, kuna sama koko. Ivan. Batai, bakuan montu. Bakuan montu. Iga bakuan bakuan iga. Usen kuburu iga. Usen orang kara iga. Iga. Aqui mantongo boa vale no arafu na kuna kilegi na kuani mundo ba masaa kuiyagi ya maisha e miuro mundo ya ya rasi maba aki gente kyu bamanye kuiyagi aki ningo ita borengi sana boko tuar na bora boko manje na boko ah na boko tuar mete na boko chamu berega na batevi ga mburi sana teva ne ringa bara nyora liogo lakini kero boboate kero sana teva boboate kero ba nyori na boko nyua macha muri ba biki rendim Ini dia. Anda ada beriogo, mete okey ye virus ibu. Orang asal bapanya kuya nak rumah sunara keiwo. Bon, tapi bapanya juga entuk keindo. Bon, sah bapang apa tayar ibu? Tiang bapai ibu, kuangga ucu apa tayar ibu kenal di barang. Ah, bukan umbai, sah bapai. Ah, ya.